kiss. You said I'll probably send you some pics. And I'm like, hell nah, been waiting too long. Hell nah, I want that. Hora de Laura Desapega aqui no Feminíssima. E eu estou com a Laura Mostadeiro, que vai nos falar o que é o desapego da Laura Desapega. Vamos lá, Laura. A Laura Desapega é um trabalho que a gente entra dentro de um local, seja uma residência, um negócio, e a gente vende tudo que tem dentro, Carmen, tudo. Pois é, agora março é uma época muito propícia, não é? Porque as pessoas planejam o seu ano, empresas que vão fechar, ou então mudanças que tu vai fazer na tua vida, seja profissional, que às vezes tu muda até de cidade, não é? E fica a pergunta, o que fazer com as coisas que sobraram? É. Chanel? É, daí entra o nosso trabalho, né, Carmen? Que a gente vai até o local, né, a pessoa nos liga, entra em contato, a gente vai até o local. Daí a gente faz uma avaliação de tudo que é possível ser vendido. Até aí a pessoa não desembolsou nada? Não, não tem custo essa avaliação, nem a visita. A gente chega lá e daí faz a avaliação de tudo que tem, desde objetos, móveis. E depois dessa avaliação tem uma etapa seguinte, que é a arrumação do local, né? Divulgação e a venda. Gente, a Laura faz também no interior e no litoral, não é, Laura? Isso mesmo. Todo o interior do Rio Grande do Sul. Todo. Daí como é que funciona ser fora do Rio Grande do Sul? Bom, fora do Rio Grande do Sul. Fora do Rio Grande do Sul, não. Fora de Porto Alegre. Isso. A pessoa também entra em contato conosco, a gente sempre pede umas fotos pelo mãe de fotos, né? Daí a gente pode agendar uma visita também para ir. Tá, mas daí essa visita fora de Porto Alegre também é sem custo, Laura? Não, é, a princípio sem tudo custo, a gente de deslocamento, daí tudo a combinar com o cliente como que a gente pode fazer da melhor maneira. Tá, e no caso assim, ó, de a pessoa perder uma pessoa, perde mãe, perde pai, sobra todo aquele mobiliário, as coisas da casa, roupas, que muitas vezes para os familiares é muito difícil de mexer, vocês fazem também, não é, Laura? Fazemos. A gente não precisa se envolver com nada. Não, a gente organiza tudo, arruma, se a gente encontra algum objeto pessoal, um nome, alguma coisa, a gente tira para não aparecer na venda, né? E a gente organiza todo o local, tudo por nossa conta, equipe, tudo. A família não se envolve com nada. Não. E ela só vai desembolsar depois que for efetuada a venda. Isso. Porque é um percentual daquilo que foi arrecadado. Isso mesmo. É, a gente isso ganha uma comissão nas vendas. Isso. Viram? É muito fácil. Hoje em dia é muito fácil a gente mexer com essas questões, não ficar guardando coisas que não interessam, não é, Laura? Isso, fechar ciclos, né? Fechar ciclos. Isso é super importante. Eu acho que mais importante por fechar um ciclo e tá pronta para começar outro. Isso mesmo. Não é isso o mais importante? Ó, a Laura desapega já. Vamos começar o ano desapegando, livre, largando as bagagens, não é, Laura? Para começar um ano muito mais leve, né? Isso mesmo. Semana que vem tem mais Laura Desapega.